Entrou com dois? Ah, tá. Entrou com dois. Eu cheguei. Meu cacete! Nossa, não entrei. Ei. Nossa, vai se foder o bagulho me... Nossa! Eita! Ué? Nunca morre. Você não vai sucumbir. Olhando mais de perto. Nunca morre. Estou aqui pra ajudar. Meu Deus, ei! O que é que eu fiz? Definiu! Zero, filho. Vai se fuder! Ah, o cara morreu e trocou, nem ver. Até morri, tipo. Não, não, não! Não! Essa é errado. Foi mal. Eu podia tocar ponto se eu não tivesse, tipo, ido recente.